tomar uns vinhos. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Que bom. Galera, vamos fazer o teste da camiseta do cliente aqui. Fizemos bastante serviço nela. Olha o cliente aqui, tudo contente. Ó. Contente mesmo. Contente mesmo? Coitado dele. Olha, eu vou mostrar aqui. Quiser abrir o vídeo agora para mostrar o combustível. O tanque tá vazio. Olha lá. Vê se pode. Vê se pode. Ei, cadê? Olha lá. É, brincadeira, né? 101 litros. 600 pila. Hein? 600 que eu vou dar uma voltinha, hein? Só pra voltar pra casa. Só pra? Só pra voltar embora pra casa. Que é perto. Barbaridade, né? Hein? Nossa senhora. Essa caminhonete que nós fizemos, colocamos as barras de tração, né? Dos dois lados. É, colocamos aqui os divisores nossos para não fazer barulho, anti-ruído, né? Lá e aqui no meio. É, as barras de tração. Essa aqui é a freio a disco. Vocês conseguem ver. O escapamento de 4 polegadas diretão. É, na traseira nós fizemos só uma revisão, trocamos dois cabos da traseira. Não foi nada, né? O para-choque acertamos também, que ele estava torto. É, na parte traseira foi isso daí, cabo. Os freios na dianteira. Vamos abrir aqui. Nessa dianteira nós trocamos o radiador, que estava com o radiador com a massa. Colocamos o radiador do ar-condicionado, o condensador. Colocamos bateria, turbina. Aqui estava sem um reservatório, estava sem a lateral aqui, essa de plástico. Essa caminhonete era rebaixada, estava rebatido aqui tudo a lata. Voltamos a lata aqui, colocamos esse protetor de plástico. Estava sem o reservatório de vácuo, arrumamos a bomba de vácuo. Essa daqui, não sei se vocês conseguem ver embaixo lá, a caminhonete era tão rebaixada que chegou a comer aqui, olha. Então refizemos aqui com um trabalho embaixo de fibra. O que mais que fizemos aqui? Ah, compressor novo. Compressor ar-condicionado, as mangueiras. Foi trocado o óleo do câmbio, óleo diferencial. E agora vamos fazer um teste, né? De aceleração. Porque a turbina dele estava ruim. Estava vazando pelo eixo. Né? É, as pecinhas nós trocamos. Né? Ah, foi trocado também o filtro do ar-condicionado, colocado o gás. Olha lá que eu falei para vocês, ó. Olha lá o buraquinho lá, tá vendo lá, né? Os cabos de aço foi trocado. Arrumou um pedal também do freio que não tava travando direito. Um conselho para vocês. A hora que vocês forem entrar na caminhonete, não pegue aqui, tá? Porque aqui força, tem dois rolamentinhos, um rolamentinho em cima e um rolamentinho embaixo. Conforme você vai mexendo, puxando aqui, vai estourando a coluna. Né? E aí, se estourar e você tiver recuperação rápida, quer trocar o isolamento, ainda vai. Mas se fica batendo desgaste lá a carcaça, essa carcaça é de alumínio. Essa aqui nós tentamos recuperar, fizemos de tudo, ficou boa, ficou com uma pequena folga ainda aqui. Mas assim, se tiver com desgaste, já troca os dois rolamentos para recuperar a coluna aqui. Tá solto aí? Cachou? Não, mas depois não arrumo. Acho que eu arrumo já. É do ar. Ah, ele encaixa? Ele tem um encaixadinho, né? Vamos encaixar. Esse aqui é do vácuo, tá, galera? Olha lá, colocamos atrás do carpete. Show de bola. Bom, galera, agora a gente vai dar uma volta, né? E já voltamos já, beleza? Aqui não tem pause. É, vou ter que ficar falando pra vocês mesmo, porque não tem pause. Vamos? Bora? Então vamos dar uma volta nela. Cinto de segurança. Todo mundo come meu toco. Coloca o cinto, coloca o cinto. Vamos colocar. Tá certo, segurança nossa, né? Não sei que ninguém falou que ainda dirigindo, filmando. Vamos dar uma voltinha na rampinha nossa lá.
ali, né, na subida. Os amantes de 250, 6 cilindros. Esse ronco é bom, hein? Ronquinho de 6 cilindros. É maravilhoso. Ó, curte com a gente aí. E essa turbina foi colocada na turbina original. E não sei se vocês conseguem ouvir o barulhinho dela. Acho que não dá pra vocês ouvir aí no, lá no velho. É, vamos ver se eles escutam. Vamos ver se eles escutam aí do lado do vídeo. Mas ficou gostoso. Vamos pegar a estradinha aqui. E aí, pra quem quiser vir, ó, oficina, entradinha ali, ó. Entradinha aqui, né? E vem por aqui onde o carro tá vindo. Aqui vem de Lençóis Paulista, Botucatu, São Paulo, tá? E vem pra lá. E a outra do lado do Paraná, Minas. Então, ele tá bem no meio de tudo aqui. Mas tá longe e tá perto. Mas tá longe de tudo, perto de tudo. Quanto deu? 600? Ele diz? 606. 606 reais. Olha, o nego sofre, hein? Gostosa, pô. Gostosa, né? Olha lá, esse tem reloginho, ó. Dá pra saber a turbina. Olha lá, é bom pra vocês saberem aí, ó. A hora que a turbina abre. Dá pra fazer um vídeo legal. Ó, vou estar saindo em segunda. Ó, vamos ver as rotação. E a hora que abre as rotação da turbina. O caminhãozinho vai atrapalhar nós. Vamos ficar mais devagarinho aqui. Ó, tá vendo? Tá com 2.000 no acionou. Começou com 2.000, ó. RPM, ó. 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 Ai, caminhão, vai atrapalhar nós? Já atrapalhou, né? Ixi, agora enroscou. Os dois vão virar. Os dois viram, o outro saindo. Vou ter que retornar de novo. Duas cargas pesadas. Uma muriçoca mais velha e uma muriçoca mais nova. E aí, é. Olha lá. Ó, Plumes. E ó. Olha lá, olha lá. Olha o Plumes cantando. Olha o outro aqui, o Mercedão. Vamos ver se o Mercedão canta. O Mercedão não canta, não. Ó, o Cume estava gritando lá na frente. O Mercedão não tá ainda. Agarra. Tá cantando o Muriçocão lá na frente. O Box Esponja antigo. Agora vai dar. Agora vai dar. Acho que agora vai dar. Bem menos. Ah, é, acabar a tração. Você percebeu a curva, como que ela fica firme, né? É, até na reta. E aí, o outro lá na frente. Tem uma vibração. Não vai dar de novo. Hoje tá movimentado. Ah, não. Mudou pra lá. Tá certo. Aí, vai dar sim. A turbina tá cheia. Vamos ver o 100 por hora. Pegamos o pé. Acelerou.
deu 110 já, ó. Turbina cheia. 110. Essa caminhonete aqui foi trocada a turbina. E mais pra frente vamos fazer, né? Dar uma sozinha aí. Vamos. Vamos. Vai pra 300. Botar uma pressãozinha mais um pouco. Turbininha cheia. Subiu que subiu. Cheia. Bom, galera. Acho que deu pra se divertir mais um pouco e acompanhar o nosso canal aí. Então é isso daí. Como que fala mesmo? Hora que acaba o vídeo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, ó, quem gostou já dá aquele like, compartilha. Dá aquele compartilha e se inscreve. E se inscreve no canal, hein? Não perde, porque sempre tem novidade. Sempre tem novidade. Valeu? Fui! Fica com Deus. Deus abençoe.